Benfica. É a fase onde eles têm que se questionar se querem ou se não querem. Se querem dar o passo em frente e se querem ir para outro patamar, um patamar de, quem sabe, de profissionalismo, ou no nosso país ou lá fora, e acredito que há aí dois ou três jogadores que possam pensar nessa situação. E é de facto uma fase decisiva para esses jogadores. Não podemos esquecer que estamos ainda no processo de renovação da nossa seleção principal. E visava essencialmente isso, tentar de alguma forma de dar já a oportunidade a dois ou três jogadores desta seleção de fazerem já parte da próxima seleção sénior e dos próximos trabalhos já no verão. O trabalho que se faz nas seleções é um trabalho muito cuidadoso, é um trabalho em que de facto temos tempo para pensar no treino, temos tempo para pensar de facto nos jogos, temos tempo para pensar no jogador individualmente. E isso, contrariamente ao clube, nas quais eles basicamente vão ao fim do dia e trabalham lá nos clubes ao fim do dia, durante o dia têm os seus afazeres, aqui não, todos estão concentrados a 100% e de facto há um aproveitamento máximo, há um potenciar ao máximo de cada um deles. E como é óbvio, quando se trabalha numa seleção, pensa-se sempre que estamos a trabalhar na melhor qualidade possível, e isso passa-se em todas as seleções. Não é só nesta, como na seleção de cadetes, como quer masculina, quer feminina. Uma honra representar as seleções, qualquer que seja o escalão, cadetes, juniores, sénior, e estamos a trabalho para dignificar o país, e a pressão, há sempre pressão quando se representa o país, mas acho que a alegria de jogar e supera isso. Ganhamos muita experiência, há profissionais que trabalham connosco todos os dias, acho que estão num nível muito alto, e só temos é que agradecer e prometer-lhes o trabalho. Temos que mostrar todos os dias o que cada um vale. Era muito novo aquilo, não tinha muita experiência e não esperava mesmo nada daquilo. Logo no mesmo ano fui chamado para a seleção de júniores, outra vez. Não estava nada à espera disso. Fui chamado, o Castelo chamou-me para ir para lá jogar, pelos júniores séniores, prioridade nos séniores. E pronto, a partir daí fui evoluindo cada vez mais e foi uma muito boa evolução. A escola neste momento vem em primeiro lugar, não é? Agora estou no 12º, é acabar e depois logo se vê, não é? Mas é durante o dia todo, é só a escola, estudar, pensar nos estudos e depois à noite treinar no clube. As lesões mais comuns no voleibol normalmente são tendinites ou tendinopatias das coxas dos rotadores, tendinite rotuliano ou de quadricipital, e em termos traumáticos, as entorses. Também por vezes temos lombalgias, cervicalgias, como é normal no desporto. Às vezes tentar ajudá-los nos momentos em que se sentem mais em baixo, principalmente durante o processo de reabilitação, que são alturas muito complicadas muitas vezes, dar um apoio extra e deixá-los desabafar os seus medos e ajudá-los a ver a possibilidade e a perspectiva de haver ali uma melhoria e de realmente conseguir atingir os seus objetivos. A lesão em cima de uma competição é uma lesão muito complicada para o atleta lidar, e é onde deixa mais em baixo e com mais receio. Numa fase mais calma, uma lesão um bocadinho menos grave, eles conseguem lidar de forma melhor e conseguem
às vezes até aproveitar aquilo para melhorar mais na condição física, para depois realmente entrarem com tudo e estarem prontos para as épocas importantes. Meninas que aprendem muito fácil, querem muito aprender, são muito aplicadas, entregam-se, treinamos 2 horas, 2 horas e meia e treinam sempre com a mesma intensidade. Nisso há que realmente realçar e dar o valor a estas miúdas. Ficam-se imenso, treinamos às 6 da manhã. Com estas idades, levantar às 5h30 é um sacrifício enorme. Elas poderem, é isso que a gente diz, caramba, tem que valer a pena o sacrifício que a gente faz de levantar tão cedo, de treinar aqui, de abdicarem de ir ao cinema com os amigos. Mas agora temos que aproveitar, não é vir aqui só estar aqui presente, o corpo presente. Não, estar aqui com tudo, libertarem-se do exterior e treinar. E é isso que a gente tem que fazer na formação. É muito volume, muita insistência. Errou, torna, errei o ataque, torna a atacar, corrigir os movimentos. E pronto, é a formação, é trabalhar. Dá-me um gozo imenso trabalhar com estas meninas, porque realmente elas são muito aplicadas. Agora, temos que incutir também no espírito de garra, de lutadoras que faltam um bocadinho nestas idades, de querer sempre fazer melhor e dar, lutar sempre pela bola. E tentamos também, eu com a minha experiência como jogadora que tive e de guerreira que fui, tento transmitir isso a elas e aproveito estes bocadinhos que posso jogar no meio delas para elas verem que o ponto só se perde quando a bola cai no chão. No estágio de verão já tinha vindo cá, já aprendi muito e queria chegar ao objetivo também de ser convocada e fui. E era o objetivo, se eu fosse convocada, eu ficaria. Eu dou muito bem com elas, somos também só de longe, sou de Lisboa. Vim cá, claro, começar as delas. Eu vejo vídeos do meu pai ou do meu padrasto e pronto, dá-me mais força para continuar. É como um estágio normal, acordamos, treinamos, depois de tarde é a mesma coisa. Sentimos um bocadinho mais cansadas porque quando temos aulas conseguimos descansar no período das aulas, enquanto que em estágio não é bem assim. Por exemplo, enquanto os nossos colegas estão em férias, aproveitam as férias para estarem assim, nós abdicamos um bocadinho disso para estarmos aqui a representar o nosso país. Que acho que toda a gente está disposta a fazer isso porque gosta mesmo do que está a fazer. Construímos amizades e aprendemos coisas que se calhar se não estivéssemos aqui isso não iria acontecer. Acho que é muito bom estarmos aqui todas juntas, aprendemos uma com cada uma e transmitimos esse dentro de campo. Eu sempre que estou lá fora eu mantenho contacto com a professora Gilda, ela foi uma pessoa que sempre me ajudou e ela quando me treinava aqui ela sempre foi a minha mentora. Eu tento sempre telefonar para ela, mesmo que estou lá fora, pedir conselhos, porque ainda sou muito nova e o mundo lá fora é muito grande e ela já tem experiência, está lá fora e ela vai-me sempre dizendo coisas. E ela vai-me sempre falando das raparigas e como é que elas vão desenvolvendo e os treinos. Então eu sempre disse a ela que quando voltasse, e agora que tenho as férias de Natal, posso vir aqui e treinar um pouco com elas e dar-lhes um pouco dessa motivação. Eu quando cheguei aqui, como a professora diz, eu nem sequer sabia caminhar. Eu olhava e
sempre tive aquela insegurança porque era assim mais pequena que toda a gente, mas ela sempre me motivou a dizer que eu tenho que mostrar que tipo de valor eu tenho, eu tenho que ter qualquer tipo de valor, se eu quero realmente jogar. E eu sempre procurei fazer isso, e os trabalhos que fiz aqui com ela, eu treinava de manhã e à tarde, ia estudar à noite, voltava outra vez, e era sempre a persistência que ela me sempre tentou incumbir a mim. E então eu acho que isso ajudou de certeza, porque lá fora as coisas ninguém me conhece de lado nenhum, não é? E eu vou ter que mostrar o meu valor e completamente ajudou-me imenso. E sem essa formação que tive com ela, nunca tinha chegado onde cheguei. Parte do meu tempo, é aqui que eu estou, durmo, faço a maior parte das coisas. Geralmente durante a semana, quando temos treinos de manhã, costuma ser à segunda e à quarta, acordamos às 5h30, ou seja, a luz ainda lá fora não está desligada e nós acordamos. E assim, quando não temos treino, a hora normal, acordo às 7h30 para ir para as aulas. Pronto. Depois a hora obrigatória de dormir é às 10h30. Esta é a nossa sala de convívio, é aqui que nós passeamos a maior parte do nosso tempo. Nos estágios, por exemplo, reunimos imensas vezes e vemos filmes juntas, fazemos várias atividades. É aqui que às vezes vemos os jogos de outras equipas e discutimos o que é que nós temos que fazer para tentar melhorar e para jogar ao nível das outras equipas. Acho que esta é a frase, sem dúvida, que a professora passa a maioria das vezes a dizer. E acho que é verdade, porque aqueles que lutam todos os dias vão conseguir alcançar qualquer coisa no seu futuro. Aqueles que deixam-se assim não vão conseguir fazer nada. Esses aspectos nós são importantes, que eles consigam conciliar a vida académica e social com isto, e essencialmente que se orientem para realmente serem jogadores de um determinado nível, que estejam motivados. Reunindo estes dois aspectos, o grupo torna-se homogéneo no querer e nas vontades. O trabalho que fazemos na Nacional, nestes escalões, é com o único e objetivo de chegarem à seleção género e o mais rapidamente possível colocarmos jogadores disponíveis que saibam treinar, que saibam estar em seleção, que tenham cultura de treino, que sejam competitivos e agressivos a competir. Esses são os grandes objetivos. Como é que fazemos isso? Sempre que temos possibilidades, aportamos aqueles jogadores que em termos perspectivos nós vamos a jogar, damos mais jogo, tentamos que esses jogadores tenham mais competição, mais treino, para que chegarem à sénior e realmente sejam um aporte à sénior, que ajudem a sénior. Numa primeira fase é natural que os jovens vão ajudar muito mais no processo de treino e de preparação da sénior, mas sempre com o objetivo de virem ser jogadores da sénior, naturalmente. Os clubes têm sido extraordinários no apoio que nos têm dado. Nós temos tido abertura máxima por parte dos treinadores, mesmo para competir, para treinar, para disponibilizar os jogadores da primeira divisão, que é sempre complicado, mas temos tido abertura máxima e eles neste momento também estão a retribuir, porque neste momento começamos a ter um grupo grande de atletas a jogar na primeira e na segunda divisão sempre. Comecei quando era pequeno, na escola, nas escolinhas, desporto escolar, e pô, gostei do vôlei e comecei a crescer aqui, ir para um clube, fui para o Marítimo e a partir daí, pá, até chegar aqui, até os dias de hoje.
deixamos lá os pais, a família, amigos, mas acho que foi uma decisão correta, porque vim para cá para melhorar no que eu gosto de fazer, que é jogar voleibol. Damos todos muito bem, somos todos muito parecidos. É mais, diria, mais um nome, porque para além disso, e ter a oportunidade de falar com o árbitro durante o jogo, porque de resto juntamos todos e lutamos todos para o mesmo. Foi uma experiência nova, gostei de vir. É sempre bom estar aqui, a malta é porreira. É um sinal que estou a trabalhar bem. Vou tentar fazer melhor para ver se um dia tenho aqui, continuo a ter aqui um lugar. Não é fácil chegar aqui, uma pessoa tem que se esforçar, tem que dar o melhor, tem que treinar, acima de treinar e tentar superar todos os dias. Jogo contra os meus ídolos, já joguei o Benfica, o Ivo Casas, o Gaspar também é o meu ídolo, porque eu no Júnior não jogo a livre, sou atacante também. E tenho alguns ídolos que tento segui-los. Eu sempre tive uma grande paixão pelo voleibol, é um desporto que eu gosto muito, meus pais sempre me incentivaram a fazer desporto, já tive no futebol, no basquete. E o voleibol sempre foi o que mais me entusiasmou e peço sempre o apoio de todos, que acho que é sempre mais fácil. É como o sétimo jogador, é sempre gratificante. Todos reagem de forma positiva e acho que até a equipa adversária fica um bocado, fica pior, porque sente que nós estamos a jogar melhor com o apoio dos adeptos. Mais adrenalina e é muito melhor jogar assim.